Mas nós não estamos, eu ali no cantinho, não, né? Boa noite, gente. Obrigada aí pela presença de vocês aqui hoje. Nós vamos começar o evento comemorativo aos 100 anos do filósofo Jean-Paul Sartre com um vídeo. E eu gostaria de agradecer especialmente ao Baldiceira e à TV Unicinos, que nos apoiaram. Foi assim, um grande apoio aí para o evento, nesse momento, tá? Então, o professor Baldiceira nos presenteou aí com um vídeo, a gente começa com esse vídeo, tá bom? A gente vamos para a nossa segunda parte aí, a gente vai, o Álvaro Siriano, preparamos textos, e depois a gente faz, no terceiro momento aí, uma discussão, um debate sobre o pensamento aí, desse grande pensador, tá? Em nosso tempo, marcado pela ditadura do modo de ser trabalho, os espaços de celebração cada vez mais são reduzidos. Pouco disponibilizamos para celebrar a vida, mas muito, muito mesmo é disponibilizado para dominar a vida e explorar a vida. Mas em meio a tempos sombrios, resiste esse desejo humano de celebrar a vida, uma vida. Vida Sartre. Em 21 de junho de 1905, nasce Jean-Paul Sartre. Em 2005, celebrações se multiplicam em todo o mundo para celebrar o seu centenário. Hoje, dia 23 de novembro de 2005, nós, do curso de Filosofia da Unicinos, desejamos nos unir a esse momento celebrativo. Viva Sartre. Como escreve Anne Cohen Solal, Sartre é primeiramente, abre aspas, Sartre é primeiramente um modelo, uma prática, antes de ser uma doutrina ou uma obra. Ele é Voltaire, Hugo, Zola, Sócrates ao mesmo tempo, por sua humildade e seu despojamento. Com o campo intelectual em migalhas e o apagamento progressivo do intelectual em função de crítica social e política, Sartre aparece agora como o último de uma época. Ele soube articular saberes parcelares a um saber global. Soube igualmente criar as condições para que cada excluído social pudesse pensar a relação de poder de maneira subversiva. Tentou, enfim, e talvez tenha sido esse o sentido profundo de todo o empreendimento sartreano, dar ao outro meios de legitimar seu próprio projeto, sem reivindicar para si, em nome de seu saber, um poder, uma superioridade, uma hierarquia. Fecha aspas. Sartre é um intelectual engajado, que não vive em uma torre de marfim, mas, como escreve Denis Levy, desce de lá e torna-se um homem entre os homens, gritando contra a tortura, o genocídio argelino, denuncia o golpe de Budapeste, infla-se aos 63 anos de idade com a juventude rebelde de 1968 na Sorbonne. Em Cahiers pour Morale, Sartre escreve: Vejo oprimidos em toda parte e quero libertá-los da opressão. São esses oprimidos que me tocam, e é de sua opressão que me sinto cúmplice. É a liberdade deles, enfim, que reconhecerá a minha.
Na verdade, a Segunda Guerra Mundial e a sua viagem aos Estados Unidos, onde sente o impacto da discriminação racial, são marcantes para percebermos um Sartre que se lança num engajamento sério e radical, fazendo da sua travessia testemunha irrefutável de suas teses mais importantes. Vamos então, essa noite, recordar algumas dessas teses fundamentais. Lembramos que, em O Ser e o Nada, Sartre afirma que a realidade humana está inteiramente abandonada à insustentável necessidade de fazer-se até o último detalhe. Motivos, móveis e fins são iluminados no e pelo projeto de uma ação. Pode-se assim sustentar que a realidade humana não é primeiro para depois agir, mas sim para a realidade humana ser é agir, e deixar de agir é deixar de ser. A liberdade a qual o ser humano está condenado obriga-o a fazer-se em vez de ser, como também de ser condenado a carregar nos ombros o peso do mundo inteiro, sem nenhuma desculpa. Ele é responsável pelo mundo e por si mesmo enquanto maneira de ser. Por isso Sartre, em Existencialismo e Humanismo, escreve: você é livre, escolha, quero dizer, invente. Nenhuma moral geral pode indicar-vos o que há a fazer. Não há sinais no mundo. Nesse sentido, o existencialismo não pode ser considerado como a filosofia do quietismo, visto que define o homem pela ação. Não há esperança senão na sua ação, e que, portanto, a única coisa que permite ao homem viver é o ato. O quietismo é a atitude das pessoas que dizem: os outros podem fazer aquilo que eu não posso fazer. A doutrina que vos apresento é justamente oposta ao quietismo, visto que ela declara: só há realidade na ação. O existencialismo é uma doutrina da ação. Vale a pena lembrar que essa ação para Sartre, como ele próprio esclarece em O Testamento de Sartre, tem como traço fundamental a esperança. Como ele mesmo afirma, acham que a esperança faz parte do homem. A ação humana é transcendente, quer dizer, viva sempre a um objeto futuro a partir do presente, onde a concebemos e onde tentamos realizá-la. Depois de 1945, pensei cada vez mais, e atualmente penso de fato, que uma característica essencial da ação empreendida é a esperança. E a esperança significa que não posso empreender uma ação sem a certeza que vou realizá-la. E não penso, como disse, que essa esperança seja uma ilusão lírica. Ela está na própria natureza da ação. Significa que a ação, sendo ao mesmo tempo esperança, não pode estar em seu princípio destinada a um logro absoluto e certo. Isso não quer dizer que deva realizar o fim necessariamente, mas deve se apresentar numa realização do fim como futuro. E expondo, né, gente, ele é interessante porque ele é discutido no Testamento de Sartre, na entrevista que ele concede ao Denis Levy, justamente tratando desse ponto da esperança, que não aparece, né, que ele parece, entre aspas, assim, parece não desenvolver no Ser e o Nada, né? Então, ele reafirma essa sua posição, né, essa questão da esperança, e é por isso que o Balbuceira, no final do vídeo, aquela passagem toda era do Ser e o Nada, liberdade e responsabilidade. E no final do vídeo, o Balbuceira trouxe essa passagem, né, do Testamento de Sartre, quando ele afirma a questão da esperança. E para mim, então, né, esse é o grande testemunho da travessia sartriana. Existir, né, eu fiquei pensando assim, nesse tempo, quando a Cecília e eu estávamos conversando sobre esse evento, né, e Cecília pensou aí nessa possibilidade da gente pensar num testemunho e numa esperança, num testemunho e numa herança. E eu pensei, qual teria sido esse testemunho do Sartre
né, o testemunho, qual que é a herança dele para a gente hoje. Né? Então, esse para mim é o grande testemunho da travessia sartriana. Existir é agir com esperança. Esse é o seu testemunho e sua esperança. Em todo caso, e assim ele termina a entrevista, em todo caso, o mundo parece feio, mau e sem esperança. Esse seria o desespero de um velho que já morreu por dentro. Mas eu resisto e sei que morrerei na esperança, dentro da esperança. Mas essa esperança temos de fundá-la. É preciso tentar explicar por que que o mundo de agora, que é horrível, não passa de um momento no longo desenvolvimento histórico e que a esperança sempre foi uma das forças dominantes das revoluções e das insurreições, e como sinto ainda a esperança como minha concepção de futuro. Então, para mim, né, gente, essa foi o grande testemunho do Sartre, assim, em vida, né, no seu engajamento, né, acho que a Cília e a Álvaro podem desenvolver essa ideia do engajamento, né, que ela é central no pensamento sartriano, né, acho que ela está conectada com essa questão da filosofia da ação. E então o engajamento não é algo que se faz, que vem somar a teoria da ação, ele está dentro dessa filosofia, dentro dessa própria filosofia, tal como a gente entende o existencialismo como a filosofia da ação. Então é muito interessante como é que no próprio percurso do Sartre ele vai se engajando, né? Isso que essa estudiosa da vida, que tem feito, fez a biografia do Sartre, com Enzo Lau, ela fala desse percurso, né? De um homem só para um homem engajado. Né? Então, acho que é interessante também a gente pensar isso na sua própria filosofia. Né? Então, a questão do engajamento é uma questão fundamental aí, está associada a essa questão do existencialismo enquanto uma filosofia da ação. Então, e esse engajamento, né, e essa ação é uma ação que está configurada pela esperança. Normalmente, quando a gente pensa em Kierkegaard, em Sartre, a gente sempre pensa no desespero. Né? E é muito interessante que ele termina uma entrevista e poucos dias depois, né, um pouco tempo depois, ele morre. Ah, então, assim, essa é realmente assim, a grande herança, que é essa ação, né, que ele tanto fala, é uma ação configurada pela esperança. Tá? Essa herança, esse é o testemunho dele em vida. Tá? Obrigada. Agora, Cecília, a professora Cecília Pires vai apresentar a consideração. Esse evento que a gente tenta marcar, 100 anos do Sartre, que se comemora no mundo todo, em vários lugares. Houve esse evento, está acontecendo um agora na UERJ, simultâneo nosso. E eu gostaria, inclusive, de começar dizendo o seguinte, que talvez o Sartre foi um grande mal entendido para o tempo dele e para a academia, porque ele foi um filósofo que, de uma certa maneira, viveu às margens da questão sistêmica da filosofia. Né? Ele não foi alguém que entrou na Sorbonne, que trabalhou na universidade. Em algum momento, ele trabalhou em alguns liceus, no Le Havre e outros. E a sua questão era uma questão da compreensão do humano. E é um pouco isso que eu vou tentar apresentar algumas discussões aqui para a gente discutir, para a gente examinar. Uma das coisas fundamentais que eu vejo para que se compreenda Sartre é a questão da liberdade. É impossível entender Sartre se não se entende a liberdade. E aqui a liberdade é muito mais do que um conceito, é muito mais do que uma categoria indeterminante de compreensões. A liberdade é um modo de vida da sua existencialidade. Por quê? Porque ele vai trabalhar a seguinte tese: não há uma essência pré-determinada que existiria antes da minha existência. Eu existo e depois eu me faço, como um projeto de liberdade. Então, quem constrói a própria essência sou eu no meu projeto.
não há alguma coisa prévia antes que faça uma espécie de substancialidade parada no tempo, tipo Deus Ex Machina, fora do espaço, e que a partir dali fosse surgido alguma coisa que pudesse ser colada a essa essência. Não. Eu sou uma existência que estou lançada no mundo, uma negação de uma objetividade dura em ser, e essa negação é o meu próprio projeto de liberdade. Nesse sentido, ele trabalhou a liberdade em movimentos da crítica a todo e qualquer sistema que pudesse traduzir o sujeito como alguma coisa que o petrificasse. A grande tese do ser e do nada é exatamente isso, é mostrar que a nossa consciência como sujeito de liberdade é uma consciência que se manifesta na contradição explícita de um objeto que não tem liberdade. E isso ele demonstra muito bem no romance A Náusea, que foi o primeiro romance dele, para mostrar a seguinte questão. Eu estou demais no mundo, se for no mundo de objetos, né? Eu me possuo como um sujeito da náusea se eu me sinto no meio dos objetos. E para que eu supere a condição de objetivação, né, para que eu inclusive consiga negar essa objetivação que me é feita como determinações exteriores a mim, eu tenho que assumir uma espécie de nadificação de um nada que eu sou como consciência. A minha consciência é toda a negação de alguma coisa que é objeto. E nesse aspecto que aparece a famosa frase, que tem que ser entendida nesse contexto, que o homem é condenado a ser livre, ainda que ele não queira escolher, o próprio fato da não escolha ainda é um ato de liberdade. E essa liberdade, num primeiro momento, ela aparece, em algumas situações, como se fosse uma liberdade extremamente hermética, fechada, individualista, egóica, pequeno burguês, até como ele foi acusado de algumas coisas na discussão dele com Lucas, por exemplo. Mas o que ele vai mostrar é que o existencialismo é uma filosofia absolutamente otimista, que é uma filosofia que não produz para os outros a responsabilidade dos meus próprios atos. Eu sou absolutamente responsável pelo que eu faço. Por isso que ele diz a famosa frase, estamos sós e sem desculpas. E sem desculpas e sem culpas. Porque nós não podemos delegar aos outros a religiões, a instituições, ao Estado, à família, aos amigos, aos generais da guerra, quem quer que seja, o fato das nossas decisões, das nossas ações. Elas estão profundamente ligadas aos nossos compromissos éticos e morais. E aqui caberia esclarecer que ele não teve a menor intenção de construir um sistema ético e moral, porque ele disse que ele não queria ser um Maomé, fundar uma religião. O que ele queria era tentar entender o humano, e esse humano com esse elemento que também é trágico com a dimensão da liberdade. E aí, a partir dessa compreensão desse humanismo de Sartre, profundamente engajado na questão da liberdade, compreendido a partir dessa questão da liberdade, que não é uma liberdade essencialista, fora de mim, mas é uma liberdade como projeto meu, é que aparece um dado muito forte dele da dimensão da solidariedade. Eu sou livre não apenas por mim mesmo, eu sou responsável não apenas por mim mesmo, eu sou livre e responsável por todos os homens, por toda a humanidade. No meu ato de escolha, eu escolho todos os homens, eu escolho toda a humanidade. Nesse sentido, há uma compreensão horizontal do fato da humanidade. E é o que ele vai chamar, e é uma peculiaridade desse conceito com Hannah Arendt, a condição humana, né? A nossa facticidade da condição humana, nós somos um corpo, nós somos uma história, né? Nós produzimos os nossos projetos e, nesse sentido, nós traduzimos essa nossa compreensão numa relação de horizontalidade com aquilo que nos faz sujeitos humanos. E por isso que a má consciência e a má fé, elas vão tentar fazer com que o sujeito negue um pouco esses projetos de liberdade e se tornem objetos, que é aquilo que o sistema faz. E citando um pouco mais as questões da crítica, eu gostaria de assinalar que eu não vejo dois Sartres, como às vezes é analisado, um primeiro Sartre do ser e do nada e um segundo Sartre da crítica da razão dialética. Ele mesmo, eu penso que não se veria assim, né? Naquele livro, A Cerimônia do Adeus, que a Simone de Beauvoir narra os últimos 10 anos da vida deles,
é muito enfatizada essa questão da própria autocompreensão que ele tinha do que ele fez e do que ele pôde fazer e do que ele também escolheu não fazer, né? E nesse aspecto ele vai mostrar, ele teve estudos com Russell primeiro, também estudou algumas questões do conceito de fenomenologia com Heidegger, teve um tempo em Berlim. Mas o que ele queria, depois ele abandonou essa questão toda da fenomenologia e vai trabalhar a existencialidade como um processo de engajamento, digamos assim, em todos os limites dessa abrangência do engajamento. Mas não como para fazer uma lição, né? Não como para tentar assim fazer uma espécie de heroicismo de uma filosofia que pudesse querer ser modelar para os outros. Ele nunca teve essa pretensão. Então, essa arte do ser e do nada é um Sartre que se desdobra na crítica da razão dialética, inclusive na crítica que faz às teses do stalinismo e da forma como o marxismo aconteceu no leste europeu. E uma das questões mais fortes disso aí é que ele afirmava a crítica como uma afirmação da liberdade. Ele não poderia ser conivente com um sistema, com um partido, com uma situação concreta que pudesse agir ou se posicionar contra os projetos de liberdade. E se for trabalhar a dialética, era essa a intenção dele, que teria que trabalhar as contradições, as diferenças, seria muito difícil trabalhá-la se não pudesse ser colocadas as contradições e as diferenças. Aí a dialética se torna dogmática, se torna catequética. Ela se endurece, como ele dizia, ela se fecha. E esses acontecimentos todos que foram vividos nos anos 50 no leste europeu intrigou muito Sartre. E ele faz também dentro dele uma própria ruptura com o que ele diria o pequeno passado de um pequeno burguês existencialista da família Schweitzer, com quem ele ironiza muito a sua família materna, né? No livro dele, Le Mot, as palavras, é interessante entender essa autobiografia que ele escreve aos 60 anos. É um tempo que ele levou, inclusive, para dar contas com a sua própria consciência. No seguinte sentido, que as pessoas tomavam atitudes de efervescência religiosa ou de efervescência política muito mais para serem vistos e serem olhados como para fazerem parte da sua convicção, né? Numa das peças, parece que é no Sequestrado de Altona, ele vai mostrar exatamente um sujeito que é engajado no Partido Comunista, um intelectual, é nas mãos sujas. Mas ele não quer sujar as mãos. É aquele intelectual que quer usar toda uma retórica limpa, olhando o mundo com certo distanciamento ético, teórico, mas sem se enfronhar nas coisas. Então o drama que o personagem das mãos sujas vive é exatamente isso. Alguém que não quer sair um pouco da sua torre. E ele sabe que ele fez exatamente aquilo que ele entendeu que deveria fazer e compreender nesse sentido. E vai com os operários às fábricas de madrugada, distribui panfleto, vai para as ruas de Paris, do Quartier Latin, com os estudantes da Sorbonne, não para fazer uma contestação pura e simples no sentido de somar coisas e votos. Ele sentia isso como uma compreensão da discussão do sistema. E aí ele empunhava uma bandeira assim, junto com os estudantes, com os maoístas também. Nós iremos até o fim. E perguntaram a ele, mas você vai fazer isso no futuro? Ele disse, eu não tenho que responder essa questão, não me perguntem pelo meu passado nem pelo meu futuro. Eu nesse momento, aqui e agora, estou fazendo isso. Essa é a minha decisão e a minha escolha. E ela todo tempo está sempre renovada. Eu insisto, inclusive, com essas configurações, porque o Jonathan Moore, inclusive, em algum momento ele mostra isso, né? Que o que nos interessa no último Sartre, e ele mesmo coloca, entre aspas, o chamado último Sartre, é o conceito que o Sartre tem da ideia da necessidade com a ideia da liberdade. Como é que nós podemos resolver o problema da liberdade se a gente não supera a questão da necessidade, da escassez, do jugo da carência? Né? E aí é toda uma leitura que ele vai fazer das questões de Marx, a questão da escassez, para mostrar que a ideia de liberdade é um elemento fundante do sujeito. E que é preciso entender, inclusive, essa necessidade do pronunciamento crítico. Só aqueles que não são humanos não vivem essas duas questões, a necessidade e a liberdade. Nós, os humanos, estamos envolvidos com isso. Qual é o problema disso aí? É que há as superestruturas colocadas
não a superestrutura no conceito marxiano, mas a superestrutura enquanto instituições colocadas, que querem fazer um gerenciamento dessas duas coisas, da necessidade e da liberdade. E isso tira um pouco a historicidade das relações humanas. Isso seria um grande problema. E aí, nessa questão, ele vai mostrar que nós podemos, até nessa relação, com a questão da tensão da necessidade da liberdade, ficar numa espécie de uma inércia. Né? E aí surge a ideia da praxis. E é por isso que ele vai dizer, no questão de método, que é a introdução à crítica da razão dialética, que o marxismo ele ainda está por se fazer. A rigor, ele dirá, está ainda na infância. Porque as coisas que ele denunciou e disse, como injustiças e desigualdades, elas não foram superadas. Então ele não está superado, porque aquilo que ele colocou como situações não estão superadas. E na realidade, o que aparece em Sartre é a indignação pela supressão da liberdade, seja de que forma for. O racismo nos Estados Unidos, o colonialismo da Argélia, a questão de Estocolmo, a invasão de Praga, da Hungria, onde ele participa inclusive do Tribunal Russo, e ele discute a questão da colonização, e é um momento que inclusive ele enfrenta o próprio sistema, e alguns intelectuais não acordados com o que ele pensava, sugeriram a entourage do general de Gaulle que prendesse Sartre, porque ele estava inclusive perturbando a ordem pública, a República Francesa. E aí o de Gaulle ficou muito tenso, né, como bom general, e disse assim, é impossível prender um Voltaire. Ou seja, o de Gaulle reconheceu a grandeza histórica e a dimensão da liberdade efetivamente vivida como prática de Sartre. Né? E essas situações todas, elas aparecem, inclusive, porque o Sartre não parte de apriorismos, de maneira alguma. E também não quer se reconhecer como nenhum herói, como nenhuma instituição. Ele escreve, um grande literato também, tem a competência, a capacidade de reunir literatura com a filosofia, o que é muito raro, é muito exigente isso. E ele recebe o prêmio Nobel, lhe confere o prêmio Nobel. Mas ele recusa, porque ele diz que a maior homenagem que possam fazer a ele é lê-lo, e não dar-lhe um prêmio. E aí, em algum momento, também ele recebe o prêmio da Academia de Ciências de Moscou, o prêmio Lenin, e também recusa, porque ele não quer se tornar uma instituição. Né? Esse Sartre, cujo fechamento de maneira alguma é possível acontecer na vida dele, inclusive do ponto de vista da própria pessoalidade. Né? Ele tem um casamento com a Simone de Beauvoir, que é um casamento de situações absolutamente conflitivas na moral burguesa da própria França, né? Extremamente combatido pela igreja também, no chamado casamento aberto. Mas ele não fez isso, inclusive, para fazer achaques ou ataques a quem quer que fosse. Ele fez uma escolha. E essa foi a escolha da vida deles. Né? E ele não questionava as escolhas da vida dos outros e também não entendia se alguém pudesse questionar as suas escolhas. Né? Nesse aspecto, por exemplo, é possível entender que em Sartre a escolha é o dado absoluto da própria subjetividade. Pode ser que ele não concorde com as escolhas que as pessoas façam. Né? Pode ser, e isso mostra muito nos caminhos da liberdade, que as pessoas, inclusive, até se equivoquem nas escolhas que fazem. Mas elas não podem prescindir de escolher. A escolha é uma necessidade nesse sentido. Então, esse componente histórico assim, da leitura do Sartre é muito forte. E ele é muito duro na crítica. Ele é duro na crítica também com o Partido Comunista, com quem ele rompeu depois. Primeiro ele rompeu com os amigos, inclusive, em cima dessa circunstância. Ele rompeu com o Merleau-Ponty, depois ele rompeu com o Camille, sozinho, brigas abertas, cartas, enfim, no novela Observatório aparece muito isso. E ele foi desses três, o último que saiu do Partido Comunista Francês. E aí ele escreve alguma coisa chamada Fantasma de Stalin, que parece que paira sobre as cabeças das pessoas que não conseguem, que ele chama que se confunde um borboleteamento de ideias com alguma coisa que efetivamente pudesse ser dialética, né? Ele rejeita qualquer tipo de apriorismo doutrinário, venha de onde for. E nesse sentido a ironia dele é um dado muito forte. Ele vai mostrar que as pessoas às vezes vão aos domingos à missa muito mais para ouvir uma sonata do que para efetivamente exercer a sua fé, e que a fé dessas pessoas não duraria o tempo além da sonata, mas elas estão ali
comportadas para serem vistas e olhadas. Né? Então, essa leitura toda que ele tem dessas questões vai mostrar que nas próprias relações humanas aparece essa ideia de uma dialética das relações humanas, né? E que é possível realizar tanto a praxis individual como a praxis coletiva. E é nesse sentido que, ao reconhecer as diferenças entre as culturas, é que ele consegue ser solidário, né? E nessa solidariedade é que é possível pensar nas compreensões das subjetividades, né? E por isso que ele diz que cada um tem o seu projeto, né? E enquanto realização desse projeto, ele determina vínculos em reciprocidade de uns com os outros, né? E é nesse sentido que o outro também pode fazer de mim um objeto, que é a tese da fenomenologia do olhar que endurece e que me torna um objeto quando invade a minha intimidade, quando é incapaz de me olhar como sujeito e quer me olhar como coisa. É, naquela peça O Iclô, que até acho que foi montada em Porto Alegre também, e mostra bastante isso, né? Por que que no inferno são os outros quando os outros me olham como coisa? Quando os outros me olham como uma dimensão não de necessidade de liberdade, mas como um projeto fechado, que tem que cumprir certos ritos e certas determinações. Por isso que, ao mesmo tempo que ele defende a singularidade, a subjetividade, a possibilidade do sujeito realizar a sua subjetividade enquanto um projeto de liberdade, ele, ao mesmo tempo, afirma que isso tem a ver com a pluralidade, que a pluralidade é aquilo que faz parte da nossa chamada condição humana. Então, há uma praxis individual e há uma praxis coletiva, né? É evidente que a praxis também é fruto da escassez, né? Ele diz que isso vai resultar nas situações humanas. Na crítica da razão dialética, ele vai mostrar as pessoas trabalhando, né? E as pessoas no mundo do trabalho sem nenhum tipo de relação intersubjetiva. Ele vai mostrar cada homem na sua máquina, cumprindo a sua tarefa, exercendo as suas horas de trabalho, o seu ritual, inclusive, de empregado e da relação do empregado e patrão, e sem uma relação de conjugação de esforços da subjetividade, porque a escassez, inclusive, impede isso aí, né? As tensões vividas entre o homem e o meio, elas produzem uma dimensão de dominação. E Sartre vai ser exatamente um paladino contra a dominação, né? Agora, o que que vai poder entender a viabilizar, o entendimento da escassez vai ser uma compreensão dialética das coisas. A escassez é um campo de forças que tem um desequilíbrio a pouco para muitos, ele vai dizer. Esse é o drama da escassez. Porque se tivesse muito para muitos, não haveria problema da escassez. E isso que ele mostra, que essa foi uma questão que o Marx tentou resolver. Mas que aqueles que leram Marx um pouco apressado com uma fé não conseguiram resolver. E também aniquilaram com a subjetividade, o que é um grande problema, né? E quando a escassez domina a praxis, isso é mais trágico, né? O homem sobrevive quase como uma negação material, né? E aí essa relação da necessidade que vai poder permitir uma dimensão ética nessas relações, né? Uma outra lógica, além da escassez, como um projeto mesmo de liberdade, né? E por isso que a ideia do outro, ela não pode ser tratada como a ideia da violência. Nesse sentido, a própria discussão do tema da violência no Sartre aparece com bastante complexidade, né? O ambiente da escassez, ele torna a violência explícita, né? Torna a violência epidérmica. Tem pouco para muitos. Então há uma corrida na própria apreensão do produto dessa escassez. Ele vai mostrar, então, a subjetivação e subjetivação no mundo do trabalho, e vai dizer que a escassez interrompe as trocas, porque elas não estão em situações ideais, e isso implica uma negação, né? E, para encerrar, para que seja mais importante o debate do que as nossas falas, eu diria uma frase de um dos personagens, parece que do Lemus, das Moscas, quando ele diz assim: há uma tarefa a ser feita. Há uma tarefa que precisa ser feita. Não importa quem a faz. É isso. Agora, professor Álvaro Valls. Muita coisa que eu gostaria de dizer já foi dito. Então, poupa serviço. E, ao mesmo tempo, dá tempo de a gente poder
viajar um pouco mais. É, embora exista, segundo Kierkegaard, uma obra de amor que consiste em recordar um falecido e, portanto, homenagear alguém que já morreu, não é exumar um cadáver, simplesmente, mas é mostrar gratidão por quem deu a sua vida tentando colaborar com a sociedade, com as suas ideias. É, eu não posso deixar de dizer que relembrar Sartre, para mim, tem um certo ar de exumação. No sentido de que, eu estava pensando aqui, eu comecei a me interessar por Sartre faz um pouco mais de 40 anos. Meu primeiro professor de filosofia na Anchieta tinha escrito até um livrinho, Figurelli, Roberto Figurelli, tinha escrito um livro sobre Sartre, a questão de Deus e tal. Então, desde o começo dos anos 60, eu me interessei por Sartre. E eu acho que, não vou negar, os que conhecem um pouco mais de história da filosofia, que nos últimos 10, 15 anos, Sartre esteve bem enterrado. Quer dizer, se nós lembrarmos que nós estamos pensando nos 100 anos desde que Sartre nasceu, nós podíamos pegar assim, um quadro de 200 anos e ver onde ele se situa. Ele rolaria na tumba, nessa perspectiva assim, histórica, história mundial, de fora para dentro. Mas vejam, há 200 anos atrás, Hegel está começando a publicar suas coisas. Todos os grandes filósofos procuram ser professores, catedráticos, e escrever o seu sistema de filosofia. O que interessa é o sistema. Tanto assim que ele escreve um livro chamado Prefácios. Era um marido que queria escrever filosofia, mas ela não deixava, mas ela deixava de escrever o prefácio. Então ele escreve 8 prefácios, junta, põe um prefácio na frente e publica. O Jorge Luiz Borges vai fazer coisa parecida depois. Né? Então era o prefácio em si para si, não era o prefácio de um sistema, era o prefácio que morre ali mesmo, que acaba ali mesmo. Mas a ideia era escrever sistemas. O sistema devia ser impessoal, devia ser universal, devia ser objetivo. Devia esgotar todas as possibilidades, de tal maneira que a própria liberdade se demonstrasse como sendo a necessidade das coisas. Algum tempo depois morre Hegel e começa a ser enterrado. Temos o tempo do pós-hegelianismo, temos o tempo do existencialismo, mas Sartre nem estava morto e já tinha sido, de certo modo, enterrado. Vocês talvez concordem comigo que Foucault, de certo modo, assumiu o principado, assumiu o reinado da filosofia, claro, com outros, distribuindo tarefas e tal, mas Foucault, de certo modo, enterrou Sartre. Quer dizer, aquela quantidade de livros do Foucault, de certo modo, vai deixando Sartre meio esquecido, como alguém já meio superado ainda em vida. Né? Não quer dizer que ele não teve muita munição até os últimos dias de vida, mas, digamos assim, seria importante nós tentarmos ver se depois, com o estruturalismo e com a filosofia da linguagem, né, nós temos uma outra perspectiva, né, parece que Sartre é um parênteses aí no meio, e aí nós poderíamos tentar ver o que ele trouxe de contribuição especial, que não era importante no tempo dos sistemas idealistas e talvez não seja mais importante no tempo da filosofia da linguagem, da lógica, da filosofia da lógica, né, de toda essa semiótica, semiologia, outras coisas mais, né, em que talvez a gente pudesse dizer que se os gregos se ocupavam com o ser, os modernos com a consciência e os contemporâneos com a linguagem, o Sartre, nesse caso, seria o último grande profeta da filosofia da consciência e o último de uma liberdade, de uma historicidade, de um eu que é para si, que gostaria de ser em si, mas que vê que isso é uma certa contradição. Então, de certo modo, Sartre se enterrou com um tipo de filosofia que acabou, que pode ser que volte. Na filosofia nada é completamente enterrado, felizmente.
e quando é enterrado ele brota e aparece, né? Mas então eu acho que é importante nós percebermos que nós não estamos mais em tempos sartrianos. A palavra engajamento, foi falado aqui várias vezes, engagement, né? Os portugueses dizem o empenhamento, né? Os filósofos empenhados, né? Isso aí, você não imagina a neurose que a gente criava quando tinha 20 anos de idade e não se sentia suficientemente engajado. Quem não era engajado tinha que ser um alienado. Então era preciso engajar-se. Ou seja, havia um apelo. E isso é estranho, que o Sartre, por mais que ele negue assim, dimensões morais, etc., ele é muito moralista. E por mais que ele negue critérios objetivos, etc., má fé, covardia e tudo mais, são. Ele dizia que como o pai morreu muito cedo, ele não tinha superego. Mas ele é um superego, é dizer, vocês são safados, não é isso? Se vocês não vivem um projeto, se vocês não são autênticos, vocês são safados, vocês são covardes, vocês são burgueses, vocês são salô e coisa assim, não é isso? É, então, quer dizer, o cara tem que ser autêntico, porque se não for autêntico, né, ele está condenado a não ser bem o quê, né? Porque não existe inferno, não existe céu e tal, mas ele está condenado, né? Ao mesmo tempo que ele está condenado por uma sociedade que não dá muita bola para ela. Então, é uma coisa assim meio estranha. Então, seria importante a gente perceber que, ao falarmos do Sartre, nós estamos evocando fantasmas que hoje em dia não vigoram muito para nós. De certo modo, nós estamos forçando um pouco a barra. E se a gente pensar que perto dos anos 80, né, no, quer dizer, nos últimos anos, nos anos 70, enfim, Sartre vai distribuir panfleto, jornal, La Cause du Peuple, né, jornal maoísta, subir em latão, em tonel, para fazer discurso e panfletear, isso lembra, aliás, Kierkegaard, no final dessa vida, distribuindo jornalzinho na rua, né? E Sartre é um pouco diferente. Ele não era um comunista nesse sentido de partido, ele não era um maoísta, ele era um libertário. Acho que a Cecília vai concordar comigo, eu creio também, né? Ele era um libertário. Se, nos anos 70, o diretor de um jornalzinho, talvez sem grande significação, mas maoísta, radical, se esse diretor é preso pela polícia do De Gaulle, general De Gaulle, herói da guerra, coisa assim, né? Então o Sartre se sente na obrigação moral de assumir a direção do jornal, com o qual ele não concordava lá muito, mas porque ele tinha que vender a ideia da liberdade. Então ele assume essa pantomima do filósofo discursando em porta de fábrica para dar um exemplo. E aqui já foi dito. A obra de Sartre não deve ser vista como uma obra solta. Na frente da obra está a figura, a pessoa, o desempenho, a performance, a existência do Sartre. E nesse ponto ele é um existencialista. E nesse ponto a existência é uma problemática que, vamos dizer assim, tem uma força muito grande durante uns 100 anos, mas que não era importante no tempo de Hegel e que hoje em dia não aparece mais como importante na maioria das filosofias. Nós temos que entender, então, Sartre como um filósofo da existência e tentar entender o que é a existência do modo como ele a incorporou. Em todo caso, algumas coisas podem ajudar. Por exemplo, hoje nós temos muitos scholars, né? E eu diria que se antes de Sartre os alemães estavam na frente e hoje estão os americanos, Sartre é, vamos dizer assim, a grande bolha, a grande onda francesa, vamos dizer, para a geração como a nossa, vamos dizer, que tem, pelo menos os que têm mais de 50 anos, né? Eu, mas ninguém aqui nessa. Tá bom. Sartre, nesse sentido, ele representa um tipo de pensamento que insiste numa certa liberdade, numa certa existência que precede a essência, como a Cília já lembrou, e numa historicidade. São temas que para eles são evidentes, são óbvios, e que não eram óbvios para os hegelianos e outros, e hoje não são óbvios para muitos dos filósofos que mais brilham. Um pouco no Wittgenstein aparece muito importante, etc. Mas então, eu queria tentar caracterizar um pouco como é que eu vejo a figura do Sartre, né? É interessante, ele não é um professor,
ele for professor, se formou professor, e eu estava pensando hoje assim, a gente não precisa ser professor a vida toda, mas a gente tem que ser um bom aluno. No seguinte sentido, se o cara tiver aprendido muito, tiver estudado muito, e Sartre estudou muito também, porque ele tinha o francês e o alemão, a mãe dele sendo Schweizer, sendo alsaciana, né? O dialeto alsaciano é um dialeto alemão, né? Então ele tinha aquela abertura para a Alemanha, como aqui os gaúchos têm para a Argentina e para o Uruguai. Então, quer dizer, ele estudar a filosofia alemã para ele foi uma coisa óbvia, evidente, tranquila, russa, Heidegger, né? Então ele se abedera daquele pensamento alemão sem problemas, para ele faz parte de uma herança. Mas então ele soube estudar, ele soube fazer uma boa formação acadêmica, né, da escola superior, da escola normal, tal. Então ele foi um professor típico na sua formação docente, mas depois de se tornar professor, ele desiste e se torna um escritor. E agora então eu queria que a gente tivesse a imagem do escritor francês, do jeito que ele imortalizou, né? Tem que entender um pouquinho de Paris, tem que entender o que é um café parisiense, né? O café, na Europa, na Alemanha também tem isso um pouco, né? A gente entra num bar, pede uma cervejinha e fica 3 horas ali com aquela cerveja. Toma a cerveja e continua ali, né? O café francês é um local onde a gente pode ficar o tempo que quiser, em princípio. É isso? Então, nós temos que imaginar Sartre com os seus papéis, com os seus cadernos, escrevendo ali. Ou ele estava no quartinho dele, no apartamentinho dele, ou ele estava num café. Portanto, ele não frequenta o mundo acadêmico universitário. Porém, ele tem uma formação acadêmica universitária fortíssima, né? Ele era capaz de ler, interpretar, traduzir a melhor filosofia, né? Então, nesse sentido, como ele tinha uma formação boa, ele pode dispensar os rituais, a liturgia da academia para produzir seus frutos. E os seus frutos são engraçados. As minhas colegas já acentuaram, quer dizer, tem o ser e nada, que é um tijolo, tem a crítica da razão dialética, que é outro tijolo, né, 20 anos depois, e tem também o idiota da família, que é um trabalho de interpretação do Flaubert, não é isso? Onde ele usa psicanálise, usa marxismo, usa análise histórica para tirar deduções e conclusões maiores, né? Estudando um personagem conservador, reacionário, etc., mas mostrando como um indivíduo pode agir dentro de um dado, de uma dada situação histórica, né? Então ele está mostrando aí como ele interpreta situações históricas e como a pessoa, o indivíduo, consegue ser livre até um certo ponto, né, ou tentar ser livre, pelo menos ser autêntico na luta pela liberdade e na luta contra a opressão, né, dentro de realidades históricas, né, com necessidades e carências econômicas e fatalísticas, determinísticas, etc. Então, nesse sentido, a gente tem que imaginar o Sartre como aquele escritor que passa o dia escrevendo no café, ou discutindo, ou fumando, ou bebendo alguma coisa, ou na casa de um, no apartamento do outro, né? Tem toda essa agitação parisiense que ele imortalizou, vamos dizer assim, né? Mas era um intelectual de primeira o tempo todo. Ele apoia os comunistas, porque quem fez a experiência do nazismo, da França ocupada, não podia ser de direita, né? Mas a esquerda do Sartre, né, é uma esquerda livre. Ele simpatiza, ele apoia, ele, hoje diriam, dá prestigiamento, mas ele não se identifica com partido nenhum. E tanto assim que quando o Partido Comunista Soviético, né, invade a Hungria, depois a Tchecoslováquia, etc., ele era o primeiro a gritar. E ele não fazia o que a nossa amiga Mariliana Chaui disse outro dia, que agora o filósofo tem que calar a boca, que o intelectual tem que prestar um silêncio obsequioso. Pelo contrário, ele era o primeiro a gritar. Agora, é verdade que diz o Macaco Simão que no Brasil nem a esquerda é direita, né? Mas a esquerda francesa se levava um pouco mais a sério. Então, mas é um esquerdismo diferente, é uma esquerda que não capitula, que não se resigna a obedecer a ordem de um centralismo burocrático.
Então, eu acho que as minhas colegas vão concordar em que a participação do SAC sempre foi problemática. Ele sempre foi um cara meio mal visto pelos dois lados, o cara que senta entre duas cadeiras. Mas ele não dava a mínima bola para isso, porque ele sabia o que estava fazendo. Ele produz livros filosóficos de alto peso, de grande valor, análises técnicas que exige realmente uma formação para apreciar a fundo. Ele também escreve ensaios. Antes do Serenata, ele tem vários ensaios fenomenológicos, que são importantes, mas são livros pequenos, né? Ele escreve romances, e como romancista, ele coloca todas as suas ideias filosóficas. E nesse sentido, ele está herdando uma herança kierkegaardiana, na medida que Kierkegaard é um dos autores que procura criar personagens e tipos. E ele faz, por exemplo, Kierkegaard faz um banquete dos pseudônimos, o Invina Veritas, onde ele reúne vários pseudônimos a falar mal da mulher, a falar da beleza, do amor e da mulher, né? Mas não é Kierkegaard, são os personagens que estão falando, não é isso? Quando um diz que a mulher devia jurar pela moda, porque é a única coisa que ela acredita, coisa assim, né? Então, esse tipo de coisa são os personagens. Cada personagem representa algumas ideias. Por quê? Porque as ideias não têm valor solto numa gaveta. As ideias funcionam quando elas são ideias que queimam a consciência da gente. São ideias pelas quais a gente quer viver e morrer. Como já dizia o Kierkegaard. É? Então, nesse sentido, para Kierkegaard, a questão é a gente achar aquela ideia pela qual a gente quer viver e morrer. E para Sartre foi isso também. A ideia da liberdade é, sem dúvida, a grande causa. Ele pode ser quixotesco nesse ponto, né? Mas ele foi o cara que lutou pela liberdade, em favor da liberdade, né? Com todas as armas que ele teve. A grande arma que ele teve foi a pena, foi escrever livros. Ele escreveu não só romances, não só comentários de revistas, como crítica literária. Ele escreveu também peças de teatro e ele escreveu até roteiros para cinema. Então ele participou de todas as maneiras. O que interessa são as ideias em seres vivos, seres históricos. A historicidade é uma característica do existencialismo sartreano. Quer dizer, naquela famosa distinção que o Heidegger faz entre o existencial e o existencial, né? Todo se preocupa com a existência, mas ele, Heidegger, se ocupa com a estrutura, com a analítica das estruturas do ser aí, de uma maneira, de certo modo, intemporal, ou pelo menos a histórica, né? O tempo entra, mas é um tempo abstrato, de certo modo, né? São apenas as determinações abstratas, de ser jogado, de ser para a morte, de ser com os outros, etc. Mas os acontecimentos concretos, históricos, como diria o Adorno, estão ausentes no Heidegger. E quando ele vai fazer uma análise, ele faz uma análise burra, como a que ele fez do nazismo, e que ele acabou se engajando, apoiando o Hitler. E quando ele deixa a reitoria de Freiburg, né, não é porque ele se afastou do nazismo, o Safranski mostra isso, é porque ele chegou à conclusão que os outros não eram nazistas de verdade, ele era o único nazista. Então, como ele era o único professor nazista, os outros todos eram oportunistas, queriam ganhar dinheiro, viajar, ganhar fama e ganhar emprego, então ele se afasta da reitoria e vai ficar no seu nazismo particular. Essa ignorância histórica de um Heidegger não tem um Sartre. Por quê? Porque Sartre leva a sério a história na sua concretude. Ele tenta avaliar, ele tenta analisar. E todo o trabalho dele, até o Idiota da Família, né, é exatamente tentar entender a história naquilo que ela tem de específico, do aqui e agora, né? Por isso também, nesse contexto, né, ele compreende que a França está colonizando aqueles países do norte da África e que está na hora de sair. E ele é sem piedade no fazer o retrato do europeu colonialista, né? Ele é a consciência do seu país. Nesse sentido, ele é um Voltaire também, né? Então, nós vemos que ele trabalha muito como filósofo. Então, não é assim, ou eu sou professor de uma universidade, ou eu não faço nada que preste. Sou um jornalista, no pior sentido da palavra. Não, Sartre não era jornalista. Sartre era um escritor de peso. Um escritor que manejava o
um instrumental filosófico, e ele era um filósofo, antes de mais nada. Não era psicólogo, não era economista, não era sociólogo, né? Mas com o instrumental filosófico ele aplicava a análise da realidade em que ele vivia e as ideias que ele desenvolvia, né? Eu acho que isso aí é importante nós percebermos. Uma vez eu tentei mostrar, foi uma experiência engraçada que ocorreu comigo lá em Viamão, lá no seminário, eu estava dando uma palestra, e eu tentei mostrar aquele seminarista todo assim, assistindo uma palestra por obrigação, chapéuzinho, né, de quincô, chinelo de dedo, tomando um chimarrão, conversando fiado, enquanto o professor falava lá na frente, aquela motivação bárbara, aquela autenticidade daquilo que estavam fazendo, estava ali todo, assim, sabe, bem antes, certamente. E eu tentei na hora mostrar que há uma diferença enorme entre Sartre e Kierkegaard, né? Que se para Sartre a existência precede a essência, porque não há uma essência humana, não há uma natureza humana, eu tentei mostrar que isso não valia para Kierkegaard. Porque Kierkegaard, na medida que ele usa o modelo de Jesus Cristo, e aquela frase unum noris omnes, quer dizer, unum noris omnes noris, quer dizer, se tu conheces um, tu conheces todos, quer dizer, com o et homo do Pôncio Pilatos, tu já sabe o que é o homem, é o homem. Tente acompanhar, tente imitar, né? Então, nesse sentido, Kierkegaard, na medida que ele vê um modelo em Jesus Cristo, ele teria um ideal, um modelo para a vida humana, né? Então, nesse sentido, a essência, o modelo, precederia a existência. Só que aí eu me dei conta de que, ao optar por este modelo, Kierkegaard está fazendo uma escolha existencial. E se eu escolher Jesus Cristo como meu modelo, se eu disser que o ser humano deveria imitar Jesus Cristo, eu sei o que fazer. Mas eu não posso negar que esse é o meu projeto, que essa é a minha escolha, e que não tem garantia. Não me aparece um anjo para dizer, sem dúvida nenhuma, que eu estou certo, e não aparece os professores para me provar, para mais ver que a minha posição é fundamentada. Ou seja, eu faço o meu projeto. E o meu projeto pode ser um projeto religioso, cristão, etc. Tal, mas nesse sentido, eu estou apostando a minha existência, né, escolhendo uma essência. E nesse sentido, eu não estaria contradizendo Sartre. No fundo é o que ele estava dizendo. Não sei se concordo, podemos discutir depois. Eu queria corroborar o que foi dito antes. Sartre procurou sempre não se institucionalizar. Quer dizer, não foi buscar o prêmio Nobel para não ficar rotulado. Ele tinha horror de ser garrafa com rótulo, né? Esse aqui é só. E a única vez que ele se declarou, não, o especialismo, tudo, foi naquele livro Especialismo e Humanismo. Foi um texto assim meio de ocasião. Ele mesmo depois disse, assim, numa linguagem filosófica muito francesa, que aquele livro é um merda, né? Não preciso traduzir para vocês, né? Mas é um texto que, de certo modo, foi importante numa discussão. Mas naquele texto, por exemplo, tem a passagem famosa, todo estudante deveria conhecer, do aluno que foi procurá-lo durante a guerra. Professor, nosso país está ocupado pelos alemães, tem tanta gente na clandestinidade resistindo ao terror e à crueldade e à injustiça, eu tenho vontade de fazer alguma coisa também. Mas a minha mãe, viúva, né, também é um valor eu apoiar a minha mãe. Hã? O que eu faço, professor? E ele responde, tu faz o que tu quiser. Hã? E eu não vou te responder. E o imperativo categórico kantiano não vai resolver, e o mandamento do amor cristão não vai resolver. E talvez se eu te dissesse a resposta, é porque tu serias responsável por ter escolhido a mim, já prevendo a resposta que ia dar. Se tu fosse com o vigário, ele te daria uma resposta. Se fosse com outro professor, te daria outra resposta. Agora, a resposta que vai dar de mim é essa: não existe caminho pré-traçado, tu vai escolher. E aí tem aquele peso moral do Sartre, como ele diz, mas o projeto que tu escolhes para toda a humanidade. Quer dizer, ao querer ser assim, tu gostarias que todos os homens fossem assim. Né? Isso é uma pretensão um pouco, não sei se é gratuita, pelo menos é exigente
extremamente exigente. Eu queria, talvez, para não ficar muito tempo falando, eu já falei bem meu tempo, ousar deixar um recadinho assim do, da, comparando alguma coisa com o filósofo que eu mais leio, que eu mais, há mais tempo eu leio, né, eu, pelo menos que eu estudo intensamente desde 76, né, o Kierkegaard. É engraçado, nessa visão panorâmica que eu mostrei, assim, de 200 anos, em que tem esses 100 anos, onde a gente conhece Sartre, né, de certo modo foi a vitória das ideias que o Kierkegaard levantava, contra Hegel e para o futuro. Né, muitas das ideias. E é interessante que o Sartre diz aqui no Existencialismo do Humanismo, no testamento dele, naquelas entrevistas, né? Ele diz, não, eu nunca fui desesperado, eu nunca senti angústia, essas coisas da moda, eu devo ter sido influenciado pelo Kierkegaard, né? Mas, por exemplo, a náusea se chama náusea porque o editor da Gallimard não quis o nome que ele queria dar, porque o editor queria vender o livro. Então achou que lá no Z seria um título bom, foi. Mas o Sartre, durante anos, falou que está escrevendo a melancolia. O livro se chamava sobre a melancolia. Só que o editor achou que não ia vender um livro melancólico, tá, né? A melancolia, a experiência da finitude, a experiência de que o ser é demais, da falta de um motivo, de uma razão, de um fundamento, né? Então, nesse sentido, aquela coisa, aquela visão crítica das pessoas inautênticas, né? O personagem que eu acho ótimo é o autodidata, que numa cidadezinha pequena tinha uma biblioteca municipal e ele estava lendo todos os livros da biblioteca, como por ordem alfabética de título. Ele já estava, não sei se na letra B ou na letra C, né? E o projeto dele era isso, ele queria arranjar um pouco de cultura lendo tudo. Mas então, falta de um outro critério, ele lia quase alfabética de título, né? Quer dizer, mas por que que essa forma de encher a sua vida, de preencher a sua vida, é menos boa do que outras formas, né? O cara se engajar num partido, não sei o que, fazer agitação, orçamento, não sei o que, né? Será que é menos inautêntica? O Sartre não responderá, ele vai deixar o problema para cada um de nós. Então, eu digo o seguinte, embora o Sartre diga, falei em desespero, mas foi uma impostura, era moda, lia-se Kierkegaard, então eu nunca senti angústia, e aqui no final do Existencialismo e Humanismo ele diz que é má fé dos cristãos quando dizem que nós somos desesperados, né? Que desesperados são eles. Eu diria que dentro da terminologia kierkegaardiana, Sartre seria sim desesperado num certo sentido técnico da palavra, ou seja, que tanto é desesperado aquele que quer fugir de si mesmo, tanto é desesperado o que não quer ser ele mesmo, portanto o que tem medo de uma vida autêntica, o que não quer ser livre, como, e aí Kierkegaard talvez esteja influenciado por Santo Agostinho, uma teoria, uma ideia da obstinação, é desesperado aquele que quer fazer um esforço prometeico de inventar a si mesmo, né? Kierkegaard tinha criticado isso já no romantismo, os românticos, e aquela ironia de cada um faz da sua vida uma obra de arte, e Kierkegaard dizia, não, a gente ajuda, colabora para que Deus faça da nossa vida um poema. Mas não somos nós que fazemos o nosso poema como autores, mas nós somos redatores responsáveis, né? Redator responsável tem que responder, quer dizer, escreve, faz como quer, mas depois responde para o dono do jornal, né? Então, essa ideia, né, o Kierkegaard considera que seria também desespero dizer, eu sou livre, não tenho compromisso com nada, com ninguém, o que eu quiser eu faço, se eu quiser ser um porco eu vou ser um porco, se eu quiser ser um santo eu vou ser um santo, coisa de cada um, o que interessa é que seja autêntico. Eu não vejo bem qual é o critério que essa tesão, mas esqueci de dizer aqui, né, que essa paixão com que se faz a coisa baste como critério final. Eu acho que é importante que a gente faça as coisas com paixão,
E isso é próprio de uma filosofia que acentua a existência, né? E o homem, paixão inútil, mas é bom que faça com paixão as coisas, né? E o próprio Hegel dizia que nada de grande foi feito no mundo sem paixão, né? Mas quer dizer, a paixão apenas, o engajamento, o empenhamento, o arregaçar as mangas e fazer para valer, não basta para garantir que nós estejamos fazendo o que tinha que realmente ser feito. Então, é a maneira como eu tenho pensado no Sartre, né? Eu acho o seguinte, que a riqueza literária que ele nos deixou está muito pouco explorada. Qualquer um de nós que tenha lido 10, 12 livros de Sartre sabe que ainda não leu 6 ou 7 importantíssimos. Entende? Então é uma riqueza nós possuirmos um autor como Sartre. E é um absurdo nós prescindirmos tanto desse autor. Né? Mas, por outro lado, né? Temos que conhecê-lo mais, ao mesmo tempo que nós também somos convidados a ler Sartre de uma maneira crítica, né? E não ficarmos simplesmente fascinados por ele, né? O Stein, outro dia, na PUC, falando sobre Sartre, ele insistiu muito sobre esse aspecto. Sartre tinha muito clara a noção da historicidade e como o ser humano erra constantemente. E ele não tinha vergonha de seus erros. Ele errava e tentava corrigir na medida que ele percebia os erros, né? Então, nesse sentido, que nós pudéssemos ter a liberdade, até como estudante de filosofia, tudo, de pensar, se for o caso, pensar errado, mas pensar. Que a vida vai nos ajudar a nos corrigirmos, não é isso? E, mas com coragem, com paixão, com autenticidade, né? Usando. E aí eu vou terminar com uma palavrinha brincalhona, safada do Kierkegaard, diz: os homens querem liberdade de expressão, mas para que se eles não usam a liberdade de pensamento que eles têm, né? Então, quer dizer, claro que ele não era contra a liberdade de expressão, mas quem não usa a liberdade de pensar não tem o que fazer com a liberdade de se exprimir, né? Eu acho que o Sartre usou bem as duas capacidades, né? Ele usou muito bem a capacidade de pensar filosoficamente e pensar com os olhos abertos vendo a realidade histórica, né? Ele deu a sua contribuição, viveu intensamente na história, né? E nesse sentido eu concordo totalmente com o que foi dito antes. A pessoa dele aparece na frente da obra, embora seja uma obra de grande peso, de grande qualidade, e que resiste a ondas e ondas que virão, né? E vai reaparecer como um clássico, porque o Gadamer chamava clássico é uma obra que continua a nos alimentar através do tempo, não é isso? Mas eu acho que falei que chego. Obrigada, Oscar. Gente, nesse momento, então, gostaria de abrir para a questão para o debate e para as questões aí que vocês teriam aqui. Ou mesmo as observações que vocês têm a respeito do Sartre, as considerações de vocês. Alguém gostaria de fazer uma pergunta ou uma... Vamos começar a fazer um erro. Uhum. Eu não sou um conhecedor de Sartre, mas eu sou um curioso para aprender a história. Ficou um pouco incontrolável para o que seria um critério positivo para o Sartre, para dizer o que é uma existência autêntica. Parece importante desenvolver um pouco um termo que não apareceu na sala de vocês, que é a questão do individualismo, a relação do existencialismo com o individualismo. E parece que quando o Sartre coloca essa decisão de que é um ser autêntico, na dimensão, no vício da humanidade, aquilo que eu escolho como ser autêntico, eu escolho diante da humanidade. Uhum. Não está fazendo uma escolha simplesmente individual. Uhum. Então, assim, eu estava começando a refletir isso que é qual é a relação então entre a existência e o indivíduo. Bom, eu diria alguma coisa, pode ser. Eu acho interessante essa questão que você coloca.
Até porque está dentro de toda essa historicidade que está colocada ali. E ele, a referência com o individualismo é uma referência de consciência, né? E a questão da existencialidade, de por que, que o Sartre é um autor existencialista, porque ele está de acordo com a sua consciência. Nesse sentido, realmente aquilo que o Álvaro coloca, os critérios não são critérios exteriores, né? Por isso eles não podem ser julgados, são critérios da consciência, né? Eu fiz a escolha de ir para a guerra, de cuidar da minha mãe, mas essa escolha eu vou ter que assumi-la. Esse é o elemento mais individuante, talvez mais solitário, talvez até mais angustiante, porque eu não posso delegar para ninguém esse ato final. Então, essa é uma relação da questão da consciência consigo mesmo. Isso é o peculiar desse recorte do indivíduo. Mas o que ele coloca é que esse indivíduo também não é uma mônada, né? Não é um elemento assim, sem nenhuma relação com o mundo e com as outras pessoas. Por isso que, na realidade, ele não quer criar um sistema moral, jamais fará um imperativo categórico, né? Ou a questão da ética do Hegel. Mas eu penso que ele vai tentar mostrar exatamente essa dimensão da pessoalidade do indivíduo que escolhe. E é nesse sentido que o critério da autenticidade é um critério que você vai ser a própria justa medida. Alguém pode te chamar de herói na rua, mas no fundo tu sabe que tu é um grande sacana, entende? Que tu não é um herói. Porque quem sabe, inclusive, da própria autenticidade da vida... E vice-versa. A própria autoridade da vida é você. É aquilo que é dito, agora eu não me lembro porque que você pode enganar todo mundo, todo tempo, mas em algum momento que vai ter que cessar isso aí. Né? Então você pode ter todo um glamour de exterioridade, de que os outros tornam herói, tornam santo, e todo um processo, inclusive um engajamento falso, que eu acho que isso aconteceu e nós temos a história para provar isso, mas na minha intimidade eu sei, inclusive, o que é o vigor desse processo que eu escolhi. Então, não tenho a pretensão de dar uma resposta definitiva, mas a segunda leitura que eu tenho de Sartre, que também faz alguns anos, tanto quanto do Álvaro, ele é picardiamente irônico, o Álvaro, nessa questão, ele é um bom kierkegaardiano, né? Eu acho que esse é um dado significativo, porque o Sartre era alguém que nos anos 60, na universidade, quando nós líamos com temor e tremor, porque a ditadura nos impedia de ler Sartre. Porque ele não era realmente alguém de um partido comunista ou marxista. Ele era um libertário no sentido da pena. Né? Até no final das palavras ele vai dizer, por muito tempo eu tomei a pena como espada. Né? Era a minha forma de luta. E nesse sentido ele foi esse escritor que tentou partilhar as suas compreensões de consciência na medida que falava e se dirigia a outras consciências. Pouco por aí. É isso que a gente diria dessa questão. Eu queria... Quando, já há um tempo aí, refletindo com o pessoal da filosofia da religião Nietzsche, solidão nietzschiana, né, eu fiquei pensando também nessa solidão sartreana. É como uma solidão freudiana também. Né, a gente está em filosofia da religião chegando em um determinado momento em que o ser humano está só e abandonado, né. E eu fiquei pensando, né, nessa questão do indivíduo, né, até que ponto que esse indivíduo só e abandonado, mas que não tem desculpa, né, em que medida que isso rompe com os outros e com um grande outro. Né. Eu já tinha pensado nisso porque o Kierkegaard também vai falar de solidão, né, Álvaro? É um pensador, né, que afirma a solidão. Então a gente está diante agora de pensadores como Nietzsche, como Sartre, como Kierkegaard, que afirmam a solidão. Né? E os outros? Né? Como é que fica? Estão só e abandonados. E o Sartre solidário com as causas dos outros? Né? Eu estou pensando muito também nessa ética. Até que ponto que é uma ética onde é que o outro aparece? Né? Quais são esses critérios? Né? Como é que fica essa humanidade diante das minhas escolhas? Né? E como é que fica Deus também diante de um indivíduo só e abandonado? Né? Então, eu acho que esse é o grande tema para mim. Eu tenho conversado com o pessoal que, para mim, a crítica de Sartre... O Deus que
que Sartre não vai... que vai, quer dizer, essa crença em Deus, né? Essa crença em Deus, né? Que de alguma forma ele criticaria, acho que ela precisa ser criticada. Eu acho que esse Deus que nós buscamos para como desculpa dos nossos atos, eu acho que ele precisa realmente, essa imagem de Deus precisa ser criticada, né? Esse externo que a gente coloca como determinante para as nossas ações também precisa ser criticado. Então, assim, eu acho que esse indivíduo, essa consciência, como é que fico? Né, eu escolho, e os outros, né? Que critério que tem essa minha escolha? Eu acho que são perguntas que se abrem, mas que não viabilizam o outro. Né, que não viabiliza uma ética que vai além de mim. Né? Então, assim, por isso que às vezes quando o Álvaro estava colocando ali, eu escolho, então eu posso fazer o que quiser, eu nunca tinha lido o Sartre pensando nesse sentido, assim, nesse caminho, né? Porque eu acho que a humanidade está aí incluída. E eu acho que esse pode ser um critério. Na hora que eu estava lendo existencialismo e humanismo, semana passada, eu pensei se esse pode ser um critério, né, Cecília? Não só a autenticidade, mas assim, se esse não é um critério na medida que eu estou agindo, né? Essa responsabilidade da minha ação, se ela não pode ser um critério, a responsabilidade. É, porque ele vai dizendo no Existencialismo que o homem não se define a não ser por um compromisso, né? E esse compromisso, há um ato inicial desse compromisso que é comigo mesmo. E desse eu não posso fugir. Eu posso parar aí, mas eu, desse ato inicial do compromisso comigo mesmo, eu não posso fugir. Entendi. E a análise aparece isso, acho que. Gostaria de acrescentar um dado. Tem um amigo meu que se atrapalha um pouco com as palavras, mas ele quis dizer que o homem tem direito à indignação, e ele me disse, mas Álvaro, o homem tem direito à indignidade, né? Eu ri muito da coisa, né? Eu acho que o homem não tem direito à indignidade, embora a indignação seja importante. Nós, Nelly, nós costumamos confundir indivíduo e individualidade com individualismo. O individualismo, de certo modo, prega, né? O só eu, mais ninguém, eu me arranjo, lei de Gerson, né? Eu cuido de mim, de mais nada. As pessoas de boa formação cristã ou de boa consciência que não querem ser egoístas têm horror do individualismo. Mas com isso jogam fora a criança com água, né, e esquecem então o indivíduo, a individualidade. E um dos grandes méritos que nós tínhamos que sublinhar aqui hoje é que mesmo ao preço de ser um pouco incoerente, talvez, ou de ficar meio solto, Sartre jamais separa a questão da liberdade da questão da responsabilidade. Eu digo um pouco incoerente porque responsável é responsa, é responder. Se eu não tenho a quem responder, como é que eu sou responsável? Né? Tem que haver uma instância, tem que haver um pai, uma figura paterna qualquer. Mas um superego qualquer, alguém a quem eu devo prestar conta. São os outros homens da condição humana. Senão eu não sou responsável. Mas, embora não sabendo justificar bem ou esclarecer bem a questão da responsabilidade, ele jamais separou a luta pela liberdade da questão da responsabilidade. Então, nesse sentido, ele quer que as pessoas assumam a sua individualidade. Adorno tem uma frase, acho que nas Mínima Muralha, que diz que em algumas pessoas já o uso do eu já é um abuso, né? Quando alguém diz, ixi, né? Já estão abusando, pô, não exagere, né? Mas nós não podemos ser gregários, nós não podemos ser massificados. Faz parte da condição humana nós assumirmos a nossa responsabilidade por aquele pedaço da história e do tempo e do local onde nós podemos fazer alguma coisa. Então eu acho que quem compreende liberdade assim, junto com responsabilidade, não precisa ter medo de ser um indivíduo. Em termos mais filosóficos, para a gente apertar um pouquinho, né, quando eu falo indivíduo,
alguns chamam o indivíduo singular, por exemplo, o próprio Sartre, quando falava do Kierkegaard, falava individual singular e coisa assim, mas a expressão alemã seria der Einzelne, porque em dinamarquês é der Enkelte, né? E a gente não deve confundir o indivíduo singular, assim como Kierkegaard defendeu e disse essa é a minha categoria, por essa que eu gostei de ser lembrado, com uma outra categoria que é do Max Stirner. O pessoal de São Leopoldo, que tem o hotel Schmidt aí, né, sabe o sobrenome do Max Stirner, mas Max Stirner dizia der Einzige und sein Eigentum. Der Einzige quer dizer eu, único, só eu, mas ninguém. Eu que é meu. Eigentum, aquilo que é meu próprio. Né? Não se trata desse único, fechado, como a Cleide disse, uma mônada. Né? Não é eu, acho que é a Cleide, né? Desculpa. Né? Quer dizer, não é um eu monádico. Né? O alemão tem a piadinha, né? Ich denke an sich, nur ich an mich, né? Cada um pensa em si, só eu que penso em mim, né? Que é uma maneira também, né? Uma maneira brincalhona de dizer que se eu quiser me defender, eu também vou ser egoísta como os outros, sabe? Mas eu acho que nós não podemos desistir do conceito de individualidade ou de pessoa responsável, de editor responsável, de agente histórico que tem que prestar contas, né? Pela simples ideia de que falar eu é um pouco de pretensão. Acho que não, nós temos que ter coragem de dizer eu e nos responsabilizar pelas coisas que nós fizemos. E eu acho que o Sartre contribuiu muito nesse sentido, né? Autonomia. Inclusive gritando coisas no tempo que ninguém falava. E quando ele disse barbaridades sobre o colonialismo francês, ele já estava prevendo o que está acontecendo agora, uhum, nos arredores de Paris. Hã? É, eu acho que isso aí é um dado. É vergonhoso, né? A França não conseguiu resolver ainda o que é uma vergonha histórica para a República Francesa, essa coisa do colonialismo argelino. E hoje, quando você vê nas ruas de Paris essa coisa toda do movimento das periferias, dos banlieues, que é a terceira geração dos africanos que estão lá. E eles disseram, basta, chega, né? Porque nós foram os nossos avós, foram os nossos pais e agora somos nós. E nós somos cidadãos franceses de segunda categoria. E nós queremos ser efetivamente cidadãos franceses. Nós nascemos aqui. Não há um outro território, não há uma outra cultura essa. Então, quando o presidente da França faz aquele pronunciamento que fez, né, inclusive com uma certa sugestão de que abandone o território francês, se vous plaît, né? E aí, esse é um dado terrível do ponto de vista das culturas, né? E muito doído, inclusive, porque você vê a polícia apalpando cidadãos árabes, argelinos, nas ruas, ostensivamente, né? Então, e houve um momento muito trágico daqueles incêndios, quando os meninos foram queimados lá naquelas máquinas e acendiaram automóveis, houve alguém assim que resolveu tocar Marselhesa, né? Imagina o hino nacional da França, foi uma coisa terrível, porque eles, os argelinos, sentiam contemplado da Marselhesa. As armas se traiam para quem, né? Sim. E esse foi um dado, e eu acho que o Sartre, nesse momento, até no colóquio que eu participei agora em Paris, exatamente essa era a questão que se colocava, como é que o Sartre avaliaria esse momento da França, com esse processo cultural terrível. Porque foi um efeito bumerangue, a França foi lá, colonizou, e agora eles vieram para cá. Eles vieram tomar conta do território, porque um dia tomaram conta do território deles. Assim como também o leste europeu na Itália, você vê os romenos, os curda, aquele pessoal todo do leste, da Romênia, principalmente, ciganos, né? Há uma indústria, que é a indústria do couro na Itália, que se tirarem os imigrantes, ela fecha, não tem nenhum italiano trabalhando, são só os imigrantes. Então a Europa está muito abalada com o que ela fez e com o resultado do que ela fez. Também Paris, Roma, Portugal, onde estava também no outro congresso, em Braga, sobre pessoas e sociedade, desafios da filosofia no século XXI. O drama era exatamente o que nós temos a dizer. Então, os filósofos intelectuais estão sendo chamados agora a esse pronunciamento efetivo, né, do que está acontecendo nas cidades. Uhum. É uma nova olhar da polis, né? É uma nova polis que está surgindo e que alguma coisa a ser dita nisso aí. E nesse sentido tem que ter paixão, sim, né?
Eu acho que a paixão, ela faz parte desse processo, mas também a paixão que está toda misturada nesse logos, né? No ethos nosso, é uma paixão da racionalidade também, não é uma paixão cega, maluca, né? Mas eu acho que cada um se envolve com essas questões. E aqui eu vejo que um dado que foi muito cerceador para Sartre foi a questão da igreja, porque ele não quis se definir como cristão na medida que ele não teve essa convicção do cristianismo, né? Para ele, a figura de Deus Pai era a figura do velho Schweitzer, do avô dele, né, que aterrorizava as moças, usava uma barba branca e contaria, assustava todo mundo. Então, para ele, aquela era a figura do Deus Pai. Então, esse elemento, assim, muito, né, radical na vida dele, ele diz em algum momento, nós poderíamos ter tido boas relações com Deus, mas não foi possível, ele invadiu a minha intimidade. E aos 11 anos eu decidi que ele não existia. E nem por uma questão de ser bem aceito, né, algumas hostes, ele resolveu fingir um certo cristianismo ou um certo comunismo que ele efetivamente nunca viveu. Nesse sentido, eu concordo com a adjetivação que o Álvaro coloca. Ele é um passionário, ele é um libertário. E ele, por isso que ele é um sujeito de esperança. E ele passou isso. E nesse, ele aniquila bastante a ideia de progresso, somente do ponto de vista da tecnologia, né, quando ele visita Nova York e tal. Mas acrescentar, quando toca a Marcelias, isso lembra três palavras como liberdade, igualdade e fraternidade, né, que se teria que supor que fossem valores para a França atual e para quem nasceu na França. Se uma parte dos franceses se declara cidadão de segunda categoria, então é que eles não estão vivendo sonhos da Revolução Francesa. Isso foi muito colocado em debate na televisão todo o tempo. Professores, inclusive, pessoas da filosofia política, mostrando o que que passou, que é um pouco a pergunta que a Hannah Arendt faz, né, entre o passado e o futuro, o que que passou porque houvesse Auschwitz, né? E hoje os intelectuais franceses perguntam o que passou, né, para que realmente houvesse essa dissensão racial e racista dessas pessoas, né, que são, inclusive, uma mão de obra escrava, né, gente? E isso está valendo, inclusive, o próprio Ministério do Interior francês e o Ministério da Cultura. Está muito difícil a situação. E está muito atemorizante. Eu nunca tive tanto medo em Paris como dessa vez. A terra, o medo. Não, ele não trabalha o conceito de esperança com o conceito da fé cristã ou de um outro tipo de credo religioso, seja qual for, né? Ele trabalha a esperança do ponto de vista de um projeto de liberdade. Embora ele vai mostrar que em alguns momentos há muito fracasso desses projetos de liberdade, né? A coisa dos erros e dos acertos que os sujeitos fazem ao longo dos processos revolucionários aparece aí. Na Idade da Razão, ele mostra, inclusive com uma certa ironia, a um amigo que precisa esconder um dos amigos revolucionários da polícia. E ele imagina onde a polícia poderia não procurar. E aí ele imagina num cemitério, num túmulo oco. Então ele manda um amigo para lá, para o cemitério, para o túmulo oco, para escapar da polícia. E aí a polícia pensa, onde poderão estar os subversivos? Num cemitério, num túmulo oco. E aí ele vai lá e prende o cara. Então o personagem da Idade da Razão mostra um pouco essa coisa do drama, inclusive, dos erros e das dificuldades que você tem, mas você ainda tem uma esperança da coisa da revolução, no caso, que a forma como Sartre coloca essas questões. Mas não é uma esperança no sentido fora do tempo, fora do mundo. É uma esperança de construção em que é o existencialismo mesmo dele, do aqui e do agora. Na medida em que é possível, nesse projeto da liberdade que se dá num tempo histórico das nossas vidas, ele acontecer. Não teria uma dimensão do sagrado na esperança, não sei se é essa a questão da sua pergunta. Não, ela tem uma dimensão da condição humana. Aí, é isso. O exemplo do diretor que assume o jornal Maurista sem ser maurista, né? Como eu tenho pouca leitura de Sartre também, de Sartre também na história, nessa época ainda não tinha aquela conotação do comunismo.
ainda poderia ser algo positivo, né? E nessa postura de dar o exemplo, muitas vezes nós como pais, qualquer professor, assumimos algumas posturas de dar exemplo, porque claro, a criança ou aluno você quer falar algo? É que você levantou a pena? É que eu tô misturando aqui com a outra ideia que me surgiu. Vai desculpar, mas era demais. Nessa última entrevista que ele deu em fevereiro de 80, tem um momento que ele diz assim: se eu visse e desejasse os argelinos menos violentos do que eram, estaria pactuando com os outros franceses. Eu teria novamente aderido à França. Era preciso que eu visse os argelinos como homens maltratados, crucificados pela França, que lutavam contra os franceses porque os franceses eram injustos. E eu sou francês, eu sou injusto como eles, porque é uma responsabilidade coletiva. Mas ao mesmo tempo eu aprovo, e é nisto que eu me distingo da maioria dos outros franceses, eu aprovo que esses homens torturados lutem contra os franceses. Isso ele disse há 25 anos atrás. Então, por favor, me repete a pergunta agora em duas palavras. Não, ela estava falando da questão da que tu falaste da conduta inautêntica do homem do jornal, do Maurício. Sim. Ele assume sem ser maoísta. Por quê? Porque nós temos que entender que nos anos 50, né, ou 40, 50, a situação era outra. O mundo estava saindo de uma guerra, né, em que o eixo, o famoso Roberto, né, Roma, Berlim e Tóquio, né, e aqui no Brasil quem batizava um filho com o nome de Roberto era suspeito pelas tropas do Getúlio aí de Roberto Figurelli, meu primeiro professor de filosofia italiano, Roberto Caparelli Figurelli. Claro que os pais dele eram suspeitos de simpatizar com Mussolini. O mundo estava saindo da guerra mundial contra um império e duas ditaduras totalitárias, e nesta luta os marxistas e todos os tipos de comunistas tinham lutado bravamente. Era um dos principais grupos. Então é claro que no tempo, final dos anos 40, nos anos 50, ser comunista era ser um cavaleiro da esperança, como o título do livro sobre o Prestes, do Jorge Amado, né? Ser comunista, ser marxista, significava naquele momento lutar contra a opressão. Por outro lado, um filósofo como Sartre, lendo os documentos, lendo a teoria dos comunistas ou dos marxistas, percebia a ausência da figura da liberdade, né? Da figura do indivíduo, da pessoa responsável, né? E percebia que no marxismo ainda tem aquela dialética materialista e necessarista, vamos dizer, hegeliana, né? Quando Marx diz que Hegel, a gente tinha que umstülpen, né? Virar pelo avesso. Meu professor dizia, um stülpen é o ato de pegar uma luva e puxar, assim, uma luva de borracha, uma luva apertada, quando a gente tira ela está pelo avesso. É a mesma luva, é a mesma forma, a mesma estrutura. Então, no marxismo, Sartre via que faltava a componente da liberdade, da individualidade, de uma historicidade centrada na vida humana. Então, nesse sentido, ele não podia simpatizar com a doutrina oficial marxista. A crítica da razão dialética é exatamente o livro em que ele, sentindo que a sua terminologia existencialista não é boa o suficiente para entender os fenômenos econômicos e materiais, ele vai procurar trabalhar ou retrabalhar conceitos que se encaixe no marxismo, mas que respeite o indivíduo e a existência. Né? Então ele vai fazer a famosa síntese de Kierkegaard e Marx, né? Como
Quer dizer, manter o que Kirchner defendeu contra Hegel, mas concretizando com categorias marxistas. Mas não era aquele marxismo dos anos 30, 40, que ele conheceu. Então, o próprio maoísmo, né, e você desculpa, uma vantagem da gente ser mais velho é de que a gente já viu de perto alguma série de coisas. Né, Quarto Internacional. No tempo de Mao Tse-Tung, Mao Tse-Tung ia criar um novo homem, e tinha gente que acreditava nisso, uma nova humanidade. Né, então, ele matou milhões de chineses para criar uma nova humanidade. Né, assim que ele morreu, os caras trataram de sacudir de uma vez aquilo tudo. Né, e agora estão nos ameaçando aí. Uma China que vem por cima de nós daqui a pouco, daqui a 10, 20 anos, né? Dominando tudo que puder, com um bilhão e 300 milhões, né? E trabalhando barato e trabalhando duro, né? Então vai arrasar muitas economias, mas não a partir de valores massificados e igualitaristas. Essa semana estava na Folha de São Paulo que as universidades chinesas estão fazendo. Querem criar 10, 20 Harvards. Estão, né, pagando a preço de ouro pesquisadores. Estão, né, diferenciando o salário para ter bons professores na China. O governo Lula não está fazendo. Diga-se de passagem. Hã? Hã? Mas eu diria uma coisa em relação à sua pergunta. Que na realidade o Sartre, do ponto de vista da sua coerência ética e política, ele nunca quis servir de modelo. Esse seria um dos aspectos, uma premissa. A partir disso, ele não deixava a causa do povo, a coisa de Pétrio, politizada, porque ele estava convicto de que deveria estar ao lado da causa do povo. E se essa questão se traduzia em vender os jornais, de estar junto com os maoístas, enfrentar a polícia do De Gaulle, ir nas fábricas, né, de Montpellier, de Lyon, de madrugada, subir os bloqueios, ele fazia. Porque isso era o elemento maior, entendeu? Dessa questão da luta. E esse é um dado muito interessante em Sartre, porque na realidade ele não trazia, assim, digamos, para a personalidade dele. Ele jamais era um narciso, né? Nunca foi um narciso. Ele é uma pessoa que, inclusive, ele mesmo discutia diante dele mesmo que ele era uma pessoa feia, né? Ele era, inclusive, que ele teve uma inteligência, talvez, muito... uma certa finura da inteligência dele, uma argúcia da inteligência, tranquila, uma pessoa que tem milhares de páginas escritas, né? Porque, inclusive, ele diz que a natureza não obrigou de toda forma. Mas, nesse sentido, eu queria dizer para você que a ideia de modelo é a ideia de sistema, né? Que a ideia de imperativo categórico, você deverá fazer isso, para que os outros avaliarem a sua ação, sigam e façam o mesmo. Então, se realmente o ponto de partida, né, o eixo duro dessa questão é o fato da liberdade, né, essa liberdade é uma liberdade que está no seu projeto de escolha e não tem modelos. Você, inclusive, pode ser um modelo para si mesmo, mas você, ao poder tratar com o outro e com a diferença do outro, tem que entender que o modelo do outro não é o seu. E aqui, pare tu, como diz o francês, parou a questão. Você não tem que fazer proselitismo, tentar convencer de que o seu modelo é o melhor. Nesse sentido, por exemplo, o Sartre foi alguém que foi incômodo para a academia, né? Foi incômodo para a filosofia sistêmica, porque ele tinha um brilho de escritor, né, que era inegável, é impossível, a academia não conseguiu recusar Sartre. Ela não conseguiu ignorar que existia uma pessoa que escrevia com a argúcia da inteligência e da filosofia que fazia, entendeu? Mas ele não quis pertencer aos seus quadros. Então esse é um dado que aparece muito na própria vida, né, do homem Jean-Paul Sartre. É, eu acho que é interessante se você falar isso sobre quem foi o professor Sartre. Eu acho que nessa biografia agora que saiu Sartre, que é uma biografia menor agora, mas bem legal de vocês lerem, que saiu pela LPM Pocket, da Sartre, da Anne Coenzelau, né? Ela vai justamente falar que para Sartre aprender é contestar. E ele era assim enquanto professor. Então, eu acho que essa ideia do exemplo, né, ele, ou de um padrão, realmente não era assim que ele se colocava. Eu até gostaria de convidar você, assim, de percorrer a pedagogia sartriana, né, enquanto professor de filosofia. Acho que é algo, assim, valioso da gente não ver como... O que ver aí de interessante para a gente, talvez, inventar os nossos. Para a gente poder inventar. Criar. E criar.
excesso de esperança, sei que nós estamos no final do tempo, mas para dizer uma ideia rapidamente, para evitar uma injustiça. Eu acho que é impossível nós falarmos duas horas de Sartre sem mencionarmos aqui o nome da pessoa que era o Poiré. Exatamente, eu ia falar isso, porque é bola. Que foi meu professor. Todas as ideias que ele desenvolveu. Que agora ele terminou, né? Gert, nascido em Caxias, veio em Porto Alegre, lecionou na URGS, até que foi caçado, caçado por invejosos e por incompetentes. Né? Não era nenhum partido perigoso, mas ele era um pensador que assumiu a sua curiosidade intelectual, assumiu a sua fome de conhecimento e brilhava com as suas leituras e com os seus conhecimentos e causava inveja louca nos incompetentes. Então, quando ele foi caçado, ele viveu um bom tempo dando aulinha aqui e ali, até nos cursinhos que o Fogaça dirigia aí, quando o Fogaça era um professorzinho, né, de cursinho. E o Guedes, com aquela sua voz de baixo, assim, mais sedutor, né, ele vivia aquelas ideias do Sartre e do Heidegger, né, contextualizando, colocando. Ele era assim um ideal para muita gente. Durante a ditadura, ele foi para a França e viveu um bom tempo como porteiro de hotel, que era uma ótima profissão, porque ele ficava de porteiro noturno. O movimento era pouco, ele tinha um tempo enorme para ler. De vez em quando chegava alguma pessoa interessante, algum notívoco com quem ele podia trocar ideias. E quando ele volta ao Brasil depois, ele não quer mais ir ao Rio Grande do Sul, ele fica no Rio de Janeiro, né? E ele é muito aproveitado, todo um trabalho com estética, com teatro, o pessoal tinha adoração por ele, né? E um trabalho também de levantar essas ideias da filosofia da existência. E ele foi um pensador gaúcho, não é nem de uma cidade grande, a Caxias, há 60, 70 anos atrás, não é uma cidade grande, né? Mas ele teve a coragem de estudar com toda a sua capacidade, a sua competência linguística, do alemão, do francês, etc., né, sem se preocupar de se enquadrar nos modelitos que já existiam. Tá? Então, de certo modo, ele sobrou um pouco na Academia Gaúcha aqui, né, foi rejeitado. Fiore também. Como Fiore, em outro sentido. Né, mas eu acho que essa é uma figura que nós não podemos esquecer, inclusive pelas contribuições, os livros que ele deixou, inclusive sobre Sartre, né? Eu acho que nós devemos ter muito orgulho, mas não orgulho bobo de dizer, oh, o Rio Grande exporta de vez em quando alguns talentos, mas no sentido de considerar que nós temos responsabilidade de continuar fazendo o que os gaúchos faziam há 40, 50 anos atrás, como Guedes, o Fiore, etc. É, quer dizer, não esperar que um professor da academia diga, esse é o sistema, dê uma contribuição, traga um tijolinho. Não. Nós filosofarmos com competência e com iniciativa individual. Acho que isso aí é pelo menos uma das lições que o Guedes nos passou. Né? É verdade, inclusive ele escrevia todo sábado, havia naquela época um jornal, Correio do Povo, que era diferente do de agora, tinha um suplemento literário, e ele escrevia todo sábado sobre o Sartre, quando inclusive saiu a crítica. Por isso a ditadura não podia aceitá-lo, ele foi denunciado pelos colegas da URGS, né, ficaram ali enquanto ele foi embora. Lavou prato na França, fez horrores e coisas. Enfim. Então, eu queria lembrar mais um nome, né, que o Álvaro também, acho que essa história da filosofia está ligada ao Sartre, né? A minha história na filosofia também começou, né, no mestrado em filosofia, mais tarde apenas eu vou fazer graduação em filosofia, a gente era uma psicóloga fazendo mestrado em filosofia, então, mais tarde eu vou entrar no clube, então, nem sei se eu ainda. Mas acho que escolhi a margem como projeto, então é isso aí. Então, eu, nesse momento do mestrado em filosofia, as minhas primeiras aulas, elas vão ser sobre a quarta parte do ser e nada, né, que é sobre a liberdade com o professor Sebastião Trogo, que espero um dia trazê-lo aqui, convidarmos para estar aqui com você, falando de Sartre e Guimarães Rosa. Ah, essa,
Eu acho que o Sartre, ele provoca essa, esse foi o grande trabalho do professor Sebastião Trogo. É um professor, foi um grande professor de filosofia da Universidade Federal de Minas Gerais. Ele está aposentado e lá nas montanhas, no vale, num vale, assim, aos pés de uma montanha, né? Num sítiozinho lá em Minas, né? É lá que ele faz filosofia, esse grande sartriano, né? Está lá fazendo queijo, né? E espero que um dia ele venha aqui falar dessa coisa bonita que ele fez no Luzão, que foi trazer foi esse casamento aí de Sartre e Guimarães Rosa, no Grande Sertão Veredas, né? Com a figura aí do Rio Baldo. Tá? Então foi um grande mestre aí, acho que então nas nossas vidas, né, passaram mestres aí sartrianos. Acho que marcaram bastante. Tem que ficar por aqui hoje, né, Cecília? Eu acho que tem um dado interessante, que Sartre veio ao Brasil, nos anos 60, para ser solidário com a esquerda brasileira. Na época, Jorge Amado era um dos representantes, o Bento Prado Júnior, nossa prima-dona da filosofia. E ele fica muito impressionado com a intelectualidade brasileira dessa época. Uhum. Né? Ele refere isso e algum dado da cerimônia de adeus da Simone, que ela mostra a rua. Que ele tinha muito presente o que ele peregrinou, as coisas que ele fez no tempo e no mundo, que queria ter feito mais. E por isso eu me lembro da frase que o Guido Borrai disse para os amigos, quando ele soube que tinha um tumor, né, que seria irreversível, ele disse, que pena, ainda tinha que escrever mais. Né. Ele esteve aqui em 99. Não em cima, né? Ele ainda esteve aqui. Enfim. Tá, gente, então a gente queria agradecer a vocês. E... até mais. Deveria ficar com Deus, mas não aguento. Mas faço a seria não escolher. Envolver uma intelectualidade medíocre, repousar nas palavras, aumentar o saber, e assim, nada fazer, fazê-lo. Nada sou e nada quero sem paixão. Engajo-me na aventura de me convencer, acreditar para saber, encerrar, mudar de caminho, de novo, começar a mudar. Obrigada. É, gente, boa noite. Obrigada mais uma vez pelo presente. Boa noite, obrigada. Esse quanto era condicionado, já estamos preocupados com esse tipo de coisa. Beleza, não vou deixar. Não, mas tá bom. Excelente, ótimo.